nosso forte aplauso para a fanfarra Juventus do Santos de Vila Conde. Neste momento o presidente da fanfarra, o responsável, o número de primeira do quadro de honra, António Oliveira. Ao comandante de Juventus do Vila Conde. Estive convidado também a responsável da Câmara Municipal de Coração do Bom Preço Simpático. Este momento faz-se uma entrega simbólica de uma lembrança para um elemento que tem por si só 71 anos de idade, o Sr. Olívio Nunes, que é o elemento mais velho da fanfarra dos Bombeiros Voluntários de Vila Conde. Forte aplauso, por favor. Despede-se assim a fanfarra dos Bombeiros Voluntários de Vila Conde.